Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Sandro Padial, canal Padial Jiu-Jitsu. É um grande prazer ter você aí assistindo nosso canal, compartilhando, curtindo. Até já vou pedir de cara que você curta e siga o canal, porque 70% das pessoas que vê nosso vídeo aqui não são seguidores. Então, pô, dá essa moral pra gente aí, segue, curte, compartilha. O canal vive disso, vive de vocês assistirem, curtirem. E hoje, Tô, olha aí a surpresa que a gente tem hoje aqui. O mestre Royler Gracie, cara, pô, a figuraça, uma lenda aí do jiu-jitsu, particularmente para mim, da minha geração, que tem 43 anos, é o meu ídolo, entendeu? É aquele cara que fez tudo aí no esporte da minha geração, que a gente ligava lá o Sport TV, tava ele lá. Olha, pô, um prazer, cara, o canal. E eu fico muito feliz com a tua presença aqui com esse momento. Muito obrigado. Bom, prazer é meu. E vamos assinar, gente, para a gente poder ver as entrevistas aí. É isso aí. Prazer é meu, Sandro. Obrigado aí por estar me recebendo. Vamos ver o que que a gente consegue espremer desse suco aqui. Legal. O Royler dispensa a apresentação, mas de qualquer forma, ó, quatro vezes campeão mundial, de 96 a 99, ininterruptos. Olha o grande feito. Pan-Americano duas vezes, campeão do ADCC três vezes. O que o cara pode fazer mais, né? E no meio desses negócios, ele ia lá pro Japão fazer uma lutinha, entendeu? Pegava um japonês maluco lá, sempre aí uns 30 quilos a mais. Pô, era o que fazia a gente ir para as academias, né? Então, até de cara, Royler, eu queria perguntar o seguinte: você que nasceu dentro do jiu-jitsu, viveu o jiu-jitsu no Brasil, viveu o jiu-jitsu nos Estados Unidos. Antigamente, né, a partir de 93, quem fez lotar as academias de jiu-jitsu foi o Royce com o UFC. Então, provavelmente o cara, pô, eu quero aprender, eu vi o Royce. E hoje, como é que é o negócio? Quem bate aí para se matricular chega através de quê? Quem são os ídolos desses caras hoje? Cara, eu acho que a gente tem que voltar no tempo, bastante tempo, né? A gente tem aí, a gente não pode deixar de falar, lógico, desse do Royce, que é um grande ídolo, do Rickson, do Rollins, mas antes dele, a gente teve aí o Carlos Gracie, que era o patriarca da família, que é de 1902, né? Depois teve o meu pai, que é nascido em 1913, é o Hélio Gracie, né? Daí a gente teve o Carson Gracie, a gente teve o Robson Gracie, e a gente teve aí uma geração, teve o Rollins, que era um cara que eu adorava ver competir, eu até me espelho muito meu jiu-jitsu nele, né? Porque é um cara que joga sempre para frente, não é aquele cara que puxa para guarda, ele luta em pé, ele luta no chão, ele passa, ele defende. Então eu gostava muito, eu treinei muito tempo com ele, até a minha infância toda, até os meus 12 anos, eu treinei com ele. E quando ele faleceu, eu vim a treinar mais com o Rickson, que é um outro cara que é meu ídolo também. Então, a gente tem, na nossa própria família, eu tenho o meu tio, tenho o meu pai, tenho os meus irmãos, os meus primos, né? E aí esse leque vai aumentando, porque aí do Rickson, a gente tem, eu e o Royce praticamente é um ano de diferença, eu sou um ano mais velho que ele, e a gente meio que brincava junto, a gente treinava junto, a gente brigava junto também, então era uma coisa assim, muito legal, né? É um negócio bem de família mesmo. É aquele negócio, você toma café, almoça e janta jiu-jitsu. E durante as refeições a gente ainda fala sobre isso, né? E aí é o que eu falei, a gente tem o Royce, tem outros irmãos, que se eu começar a enumerar eu tenho que falar todo mundo, né? Nós temos o Rorion, que foi um precursor que trouxe o jiu-jitsu para a América, né? Depois do meu pai e meu tio terem lançado isso. A gente teve o Royce, que depois que o jiu-jitsu já estava lançado aqui, houve esse UFC, esse boom do UFC, que foi para o mundo inteiro, saiu uma coisa que era só regional, que era só Brasil, e passou para o mundo inteiro. Então, eu acho que o jiu-jitsu ele tem várias fases, né? E a gente não pode deixar de lembrar os grandes mestres. Eu acho que o Carlos e Claro. o Hélio tiveram participação fundamental. Eu acho que se não fosse eles, eu acho que não só a imprensa, mas todas as pessoas que hoje vivem de jiu-jitsu, né, que tomam café, almoço e jantam jiu-jitsu, que botam comida na mesa por causa desse esporte maravilhoso, a gente não estaria aqui. E é lógico que, como eu te falei, o Royce, depois de ter vencido o UFC, foi uma coisa que deu um boom. Imagina se o Royce não tivesse ganho.
Né? Ah. Talvez o jiu-jitsu não teria sido tão valorizado como foi, como está sendo até hoje, entendeu? E a gente mantém essa chama acesa com outros atletas que não são nem da família, mas que defendem a marca, defendem o jiu-jitsu. Né? E a gente tem na família uma grande renovação também, a família é muito grande. A gente tem uma garotada nova que está chegando. Mas o jiu-jitsu hoje, eu acredito que é um jiu-jitsu brasileiro. É Brasil, entendeu? A primeira semente foi lançada no Brasil. Então, a gente tem que falar isso, tem que lembrar isso para sempre. Né? Claro, claro. Mas eu particularmente ficaria interessado em saber, porque vocês estão nos Estados Unidos e nós aqui no Brasil, a gente não tem essa noção, né? Do boom que está aí nos Estados Unidos, né? E, obviamente, tem muitos alunos novos entrando e tal. Lógico, toda essa história, que até o canal faz muito isso, de contar a história do jiu-jitsu, sempre enaltecendo o grande feito da família Gracie e não desconstruindo, como alguns querem fazer. Mas o que, que hoje traz o aluno novo? Isso é uma curiosidade minha. O cara fala, pô, eu vi o campeão mundial de ontem, ou tem alguma ligação ainda com o MMA, alguma coisa assim? Eu acho que a televisão ela ajuda muito. Né? O jiu-jitsu ele ainda é uma coisa um pouco, vamos dizer, regional. Ele não é uma coisa que é divulgada na televisão. Sim. O campeão mundial ele não aparece na televisão o tempo todo. Ele é tratado daqui para ali, de grupos para grupos. Né? O MMA é uma coisa que já está se tornando muito, tem um âmbito muito maior, que é televisionado, é para o mundo inteiro. Então, se o cara do jiu-jitsu ele ganha no UFC ou no Bellator, ele passa a ser muito reconhecido. Né? E o jiu-jitsu, com isso, é lógico, acaba indo nessa onda também. Mas o mais importante é a gente... uma coisa que voltando à tua pergunta, certo. Uma coisa que me deixa muito curioso é que todo cara que hoje procura, todo cara não, mas eu diria que 70% das pessoas que procuram as academias de jiu-jitsu, hoje, não só nos Estados Unidos, mas no mundo inteiro, não é porque viram alguém lutando. Eu acho que elas procuram com o intuito de se defender. De falar, pô, eu quero aprender a me defender. Como é que eu faço se eu tiver uma agressão? Mesmo aquele cara que seja um cara casca grossa, que seja um cara que seja aguerrido, que seja bom de briga. Mas o bom de briga para ele, às vezes, não é um cara ter uma noção de briga. Ele tem coração, ele é valente. E isso não é saber brigar. Então, 70% dessas pessoas procuram as academias de luta, e especialmente o jiu-jitsu, que eu estou falando que é o meu caso, porque elas querem aprender a se defender. Não porque elas querem ser campeãs mundiais. Eu acho que existe esse número, 30%, que viu o Royler competindo, que viu o Royce ganhando no UFC, que foi treinar jiu-jitsu por causa deles. Lógico, porque a televisão chega na tua casa. Hoje, mais ainda, hoje tem internet, a gente tem um meio de comunicação muito forte e muito rápido. Mas, para ser honesto, todo cara que hoje entra na arte marcial, ele quer aprender a se defender. A grande maioria, não todo, mas a grande maioria. Claro. E vocês têm um histórico, né? Como você disse, né, mestre? Desde lá dos anos 20, 30, né, quando foi aberta a primeira academia, de um histórico de empresários, de pessoas que não são lutadores, querendo a arte marcial, né, como defesa pessoal, ou como apenas aí um exercício para o corpo e para a mente. E vocês sempre usam esse exemplo da autoconfiança, né? Mas o que mais traz para esse 70% que não quer ser lutador? O que o jiu-jitsu traz mais? Eu acho que não só a autoconfiança, a autoestima, a tua melhora de estar fazendo um exercício, de você aprender a se defender, de você aprender a ser reto nas suas decisões, dizer sim e dizer não, né? Você não levar desaforo para casa. E, às vezes, levar o desaforo para casa de uma maneira que você fala, pô, isso aí não foi nada demais, porque eu sei brigar, eu sei lutar, eu sei me defender. O inseguro, ele briga muito mais do que o cara que não sabe brigar. O cara que não sabe brigar, ele quer provar para ele mesmo que ele briga. O cara, quando é lutador, ele às vezes ele não precisa provar para ninguém. Eu já engoli alguns sapos, vários sapos, que é normal, entendeu? O cara fala uma coisa, eu finjo até que não escuto.
Porque para mim não faz diferença eu brigar com ele. É verdade. Eu não vou provar nada para mim e nem para ele. E no final das contas, por mais que eu consiga bater nele ou ele me bater, a gente não vai chegar num denominador que eu faça ele entender o que eu quero que ele entenda. Então, é uma coisa que a luta, depois que você começa a praticar, você começa a se sentir confortável, esse conforto, essa autoconfiança, acho que é o maior legado que uma pessoa, quando entra numa academia, ela pode ter. Essa autoconfiança. Isso é uma coisa muito boa. Isso é uma coisa que eu recomendo para todas as crianças. Porque eu faço jiu-jitsu desde os 3 anos de idade. Né? Vamos dizer, 6 anos de idade foi a minha primeira competição. Mas eu acho que com 6 anos de idade, o jiu-jitsu me deu uma autoconfiança, uma coisa assim de que se o cara faz uma coisa, eu falo, não é isso que eu quero, não. Eu já sabia o que eu queria. Entendeu? Essa autoconfiança é muito grande. Isso para a criança é um valor agregado à família, né, ao bem-estar daquela pessoa muito grande. Eu acho que... Eu estou falando do jiu-jitsu mais uma vez. Mas eu acho que a arte marcial, num todo, ela dá isso. A gente pode falar do karatê, do kung fu, do judô, do boxe, do taekwondo, tudo. Eu acho que são todas essas artes marciais, elas dão isso para a pessoa. Elas dão uma autoconfiança, uma autoestima muito grande. Claro. Né? A gente vende nosso peixe, né? Mas na verdade todas elas fazem esse trabalho. Né? É verdade. Agora, mestre, o senhor falou ali do Hollis e do Rickson, né? E o Hollis, infelizmente, a gente não viu ele, né? E também tem pouquíssimos vídeos. Até graças a Deus saiu um documentário um tempo atrás aí, que tinha uns backstage lá do Hollis lutando com o Rickson, lutando com o Álvaro Romano. E aí a gente pôde ver ele se movimentando, né? E ter uma noção de quem ele era, de fato. Ele, aqueles minutos já dá para ter uma boa noção que ele era um cara muito agressivo, né? O Hollis, na verdade, o que a gente consegue ver do Hollis, eu fazer uma rápida comparação. O Hollis era um cara de 71 quilos, 72 quilos no máximo, era leve, né? Uma categoria leve, e era um cara muito rápido, extremamente veloz e com uma técnica impressionante, rápida de raciocínio, vamos dizer. Né? Tudo que um cara leve tem que ter. Ele era extremamente veloz, eu gostava muito de ver ele lutando, de ver ele treinando, era uma coisa impressionante. A velocidade que ele respondia às dificuldades e às coisas que aconteciam com ele no tatame era muito rápido. Ele estava realmente à frente. E eu, como eu te falei, eu espelhei muito meu jogo nele, eu tive muita coisa dele. Uma comparação, a gente agora vindo para o Rickson, por exemplo, o Rickson é um cara mais pesado, mais forte, né? E com a mesma habilidade do Hollis, que é a velocidade, a técnica, né? A velocidade de raciocínio, que não adianta você ser só veloz, a tua velocidade de raciocínio na luta tem que ser uma coisa muito rápida também, porque você bota o teu corpo para responder ao que você está pensando no mesmo tempo, claro, ou às vezes até mais rápido. Então é uma coisa extremamente... E eles, os dois faziam bem isso, só que o Rickson era mais pesado. Né? O Hollis, quando morreu, ele já estava meio que passando a bola para o Rickson começar a assumir. Tanto é que teve aquela luta do Zulu. Do Rickson, a primeira luta do Rickson com o Zulu. Eu até ia perguntar isso, por que que ele botou... O Hollis falou para ele, né? Isso, quem ia lutar ia ser o Hollis. Mas o Hollis falou, porra, falou com o meu pai na época, que estava treinando, falou, ô, mestre, pô, Hélio, deixa o Rickson lutar, porque se der alguma coisa errada, depois eu entro. Mas não vai dar nada errado, entendeu? É tipo, eu tô meio fora de forma, não tô treinando muito... Deixa o garoto treinar aí, deixa o garoto ver como é que resolve isso aí. E o Rickson foi e entrou. E depois que o Rickson fez o serviço, ele meio que foi, né, diminuindo. E logo depois houve aquele acidente, né, que foi um acidente fatal dele, que ele veio a falecer na Asa Delta. Uma coisa pro jiu-jitsu, eu acho que foi uma perda muito grande. Até hoje ele seria um cara, é muito reconhecido, mas seria uma coisa, um cara que estaria acrescentando muito tecnicamente. E como eu te falei, ele estava muito à frente no tempo, ele viajava, ele competia nas outras artes marciais, no sambo, no judô, ele era fantástico, na luta livre, ele gostava de se meter, aonde fosse o negócio de luta, ele ia para dar o confere. Ô mestre, aqui, ó, esse logo que eu pedi para fazer da minha academia é o Hollis. Porque eu me identifico... Ele contra o karatê. Eu peguei e falei, eu quero esse momento que ele faz aquele clinch, é maravilhoso, né? O cara era cirúrgico, né? Eu falei, eu quero isso, porque eu me identifico com esse jiu-jitsu completo, desde
da parte de pé, até quero perguntar muito sobre os teus treinamentos de queda, né? Que eu sei que você passou pelo judô e teve uma trajetória bacana lá. Mas, completando do Hollis, ele era muito agressivo, dá para ver que ele sabia lutar em pé demais. Tem uma cena que ele entra num sotogari pegando nas mangas do Rickson, eu falei, porra, o cara era violento. Não, ele era muito bom, ele era um cara muito completo, entendeu? Não só na parte de jiu-jitsu, de técnica, mas ele treinava bastante em pé, ele treinava muito sem kimono também, ele gostava de treinar wrestler, o sambo, ele fazia aquele negócio, ele se metia por causa que o jiu-jitsu dava a ele essa condição de chegar lá e fazer esses conferes. Eu acho que ele acreditava muito no jiu-jitsu que ele tinha e nessa velocidade de raciocínio. Então, ele se adaptava muito fácil. Eu me lembro que uma vez eu vi ele conversando com meu pai, eu era moleque, e eu me recordo disso sempre. Ele falando, pô, vai ter esse campeonato aí de sambo, a gente tem que entrar. O papai, pô, mas isso aí não é nossa especialidade. Eu falei, não, mas a gente arruma rapidinho, a gente se ajeita. E coisa de 3 semanas, ele já estava adaptado na regra e estava já lutando com os caras na regra, entendeu? É uma regra completamente diferente. Sim. Tinha muita coisa do jiu-jitsu, é até bem próximo, bem parecido, mas a regra é completamente diferente. E o Rolly se adaptou muito rápido. Ele incentivava todo mundo a fazer isso. Falar, pô, eu vou dar uma corrida de 2 quilômetros. Falar, que 2 quilômetros? Vamos dar corrida de 5. Que de 5? Vamos dar de 10. Então era sempre nisso, sempre muito atleta também. Ele gostava de se testar, né? E isso era uma virtude muito boa dele. Então a gente, essa parte de condicionamento físico foi uma das coisas que eu comecei muito a aprender com ele, que depois eu comecei a fazer. Eu corria muito, eu malhava muito, eu andava de bicicleta, eu treinava muito. Isso porque eu via ele fazendo, né? Isso começou a ficar muito mais famoso dos 30 anos para cá. Né? É claro. Há 50, 60, 50 anos atrás, ninguém fazia muito isso. Né? Não existia academia de puxar ferro, nem existia esses espaços. Exatamente. Isso é um negócio que... É um negócio meio novo, né? O cara ser um bom lutador de jiu-jitsu e ele ser atleta também, sim, que é uma coisa magnífica. Antigamente, o meu pai, eu não vi o meu pai fazendo peso. Nunca vi. Ele sempre treinou jiu-jitsu. Era um cara fenomenal. Mas ele não pode dizer, ele não era um atleta. Ele era um atleta porque ele comia bem. Ele não fazia besteira, dormia cedo. Isso aí pode dizer que era um atleta. Mas ele não fazia musculação. Ele falava que eu não vou perder meu tempo fazendo musculação. Eu prefiro perder meu tempo treinando. Então, tu vai, pô, mas será que não ajuda? Entendeu? E o Rollins veio com essa modernização de falar, não, a gente dá para fazer as duas coisas. A gente pode ser um pouco mais atleta, pode fazer um pezinho para ficar um pouco mais forte, para ter menos contusão muscular, né? Se machucar menos. E isso foi melhorando. A gente falou, pô, realmente é interessante. Esse foi a primeira vez que eu aprendi e que eu vi esse tipo de coisa no esporte, foi com ele. Eu bem moleque, isso há vamos dizer, 45 anos atrás, eu com 9, 10 anos, eu estava vendo ele fazer isso já. Agora, mestre, vocês, alguns de vocês da família foram treinar judô, né? O Renzo, você... Até acho que o filho do Carson, né? Qual era o motivo principal de buscar o judô? E outra, como o grande mestre Hélio encarou isso? Não, meu pai, ele não tinha nenhum problema com isso, cara. Ele era tranquilão, era super, né? A minha ideia do judô, na verdade, era para melhorar a minha parte em pé no jiu-jitsu, né? Para eu poder competir melhor. Então, tanto é que eu começava em pé, eu não gostava muito de puxar para guarda. Eu achava feio esse negócio de puxar para guarda. Mas se você pegar um cara que seja muito melhor do que você no jiu-jitsu, no judô, você vai acabar puxando para guarda. Acontece. Mas eu não gostava disso. Eu não gostava de me ver numa situação de falar, pô, eu tenho que puxar para guarda porque eu tenho medo de lutar com esse cara em pé. Então, isso foi uma das coisas que me fez melhorar o meu judô e, eventualmente, melhorou a minha parte de competição também, porque eu tinha uma firmeza melhor, estava mais firme de mim de começar a luta e eu poder derrubar ou poder cair por cima. O meu pai nunca reclamou. Ele, às vezes, reclamava um pouco de competição, que ele falava, pô, acho que vocês competem muito, esse negócio de competição não é uma coisa, não é justo e tal. A gente já provou, a gente já mostrou para o mundo todo o que é o jiu-jitsu é. E esse negócio de ponto, sistema de ponto e vantagem, é uma coisa que ele não era muito a favor. Inclusive, uma época, eu é muito, muito motivado em estar competindo,
ele me viu treinando, ele passou por mim e falou: cuidado, hein? Você tá se acostumando mal. Aí eu tava embaixo assim, meio que me protegendo, aí ele, com as mãos para baixo, eu acho, aí ele, eu falei, depois eu acabei o treino, eu fui perguntar para ele, falei, pô, por que tô me acostumando mal? Ele falou, porque tudo isso que você tá fazendo é competição, é por vantagem e ponto. Na rua, as pessoas não vão ter vantagem e ponto. Eles vão te dar é soco. E se você não souber se defender, não adianta você achar que vai fazer uma vantagem e vai ganhar a luta. Nesse dia eu falei, caramba, é verdade. Eu comecei a treinar até um pouco diferente, que eu comecei a treinar marcando mais os braços dos caras. Porque você começa a se acostumar com a vantagem e com ponto, é um outro treino. Você não se preocupa em ninguém bater no teu rosto, ninguém dar um tapa na tua cara. Então, é uma coisa bem tranquila, você fica bem à vontade. Né? Diferente de uma briga, que o cara está sempre encostando a mão, batendo no teu rosto, e ele falou, pô, você está se acostumando mal, porque esse negócio de competição é só ponto e vantagem. E aí você esquece da vida real. E eu comecei a prestar um pouco mais de atenção a isso. Ele era bem na frente no tempo do que ele queria dizer. É o cara, né? Agora, mestre, com relação até essa tua colocação, o que que você acha? Porque a gente tem o kimono e ele está aí. Pode ser usado ou não usado. Mas, baseado nessa linha de raciocínio, o que que você acha de usar demais o kimono? Como é usado muito hoje, né? E põe o pé e faz, segura o cara na guarda com o pé e segurando na barra do kimono. O que que você acha disso? Kimono, a gente tem que entender o seguinte, o kimono é uma coisa que, a princípio, é uma coisa higiênica, né? Para não ficar um pingando no outro, um suando no outro, é uma coisa que diminui esse contato de suor um com o outro, né? Voltando de novo aquele assunto de que o cara que entra numa academia, ele entra para aprender a se defender. E ele pode ser de kimono, pode ser sem kimono. É, mais uma vez, o kimono a gente usa para ser mais higiênico. Eu, a minha vida inteira, eu aprendi o jiu-jitsu esportivo, mas antes de eu aprender o jiu-jitsu esportivo, eu aprendi a defesa pessoal, que é uma mola mestra dentro do que eu faço. Entendeu? Não adianta eu ser campeão mundial e tomar um cara me dar um tapa na rua e não saber me bloquear, não saber defender. A gente sabe que um campeão mundial, dificilmente alguém vai dar um tapa no rosto dele. Porque ele é um campeão mundial, ele é faixa preta, tudo bem. Mas vamos voltar, né, a história. Eu, não muito tempo atrás, eu tinha um amigo meu que foi campeão mundial e ele estava no campeonato. Eu virei para ele e falei, vem cá, pô, parabéns, tinha acabado de ser campeão mundial, ele muito feliz. Eu não vou falar o nome porque todo mundo conhece. Eu falei, pô, tu sabe como é que sai de uma gravata? Aí ele olhou para mim e falou, olha, ninguém me pega numa gravata. Aí eu falei, mas e se te pegarem? Ele falou, não me pegam. Eu falei, então vou mudar a pergunta. E se pegarem o teu aluno faixa branca, como é que ele sai? Aí ele voltou para mim e falou, porra, eu não sei sair da gravata. Então o cara é um cara fantástico, campeão mundial, mas ele não sabe sair da gravata. Ele não sabe a teoria para poder se defender de uma gravata. Isso é um absurdo, entendeu? Com todo o mecanismo que ele tem, e eu acho que ninguém vai pegar ele, realmente, porque ele consegue ler o movimento de alguém pegando ele, ele não deixa o cara pegar. Mas não é disso que a gente está falando. A gente está falando de um cara normal que você pega na gravata. Então, a parte de defesa pessoal, ela tem que ser embutida na parte de competição. É muito importante você ser competidor, você competir pelo menos uma vez na sua vida, eu acho muito importante. Mas é mais importante do que isso, é você saber que você tem uma condição de se defender em qualquer situação, com qualquer um, de qualquer tamanho. Isso é mais importante. Isso não tem preço. Você fazendo uma arte marcial. Não adianta eu ter uma medalha de ouro, sendo campeão mundial, e qualquer um que possa passar e me dar um tapa no rosto. E eu não sei me defender. Então, é uma coisa que é um peso e duas medidas. Então, eu costumo dizer o seguinte, é muito importante a competição, sim. Muito importante. Eu gosto muito de competir. Eu recomendo todo mundo, se tiver uma oportunidade, competir uma vez na vida. Mas, se tiver que se dedicar um pouco mais à arte marcial que você pratica, tenta entender a defesa pessoal. Porque é isso. Se você precisar disso, é ela que vai salvar a tua vida. Não é a vantagem nem o ponto que você fez no campeonato. Vocês rodam o mundo aí dando seminários e tal, né?
A gente sabe, né, que a família Grace, principalmente, o núcleo duro aí, é muito exigente com os fundamentos. Como é que tá isso aí pelo mundo? Porque o jiu-jitsu avançou muito. A gente sabe que o pessoal sabe fazer manobras muito bonitas, mas como tá o feijão com arroz por aí? Cara, as academias estão todas, Saulo, estão todas elas muito bem aparelhadas, né? A gente costuma dizer o seguinte, você quando visita uma academia, o que que você quer ver? Você quer ver uma academia limpa, uma academia ampla, né? Organizada e tendo um bom instrutor. Eu acredito que a grande maioria dos professores são muito bons professores. Maravilha. Alguns ensinam um pouco mais competição, outros mais defesa pessoal, outros ensinam os dois, uns falam melhor, se explicam melhor, outros menos, mas a posição ela acaba chegando no ouvido do aluno de uma maneira confortável. O que acontece é o seguinte, na luta, no randori, como se fala, no treino, todo mundo é casca grossa. Mas se o cara parar para desmembrar a posição, ou ele mostrar, ele não consegue. Entendi. Ele consegue fazer na velocidade no tranco. Entendi. Mas se ele parar para mostrar devagarinho, ele não consegue. E essa explicação, ela chega para o aluno. Eu acredito que chegue de alguma forma, Sim. entendeu? Mas a gente tem um pouco de carência disso. A gente tem que ser honesto, né? De que as pessoas, às vezes. O jiu-jitsu cresceu muito. É complicado, mais uma vez, é difícil falar sobre isso, porque o jiu-jitsu cresceu muito, tem jiu-jitsu. Em todos os lugares no mundo, tem muito bons professores, tem ruins professores, tem também, como qualquer profissão, Sim. entendeu? Digamos assim, né, mestre, que a gente tem uma coisa boa, que o jiu-jitsu cresceu. E cresceu rápido. Agora vamos dar uma arrumada na casa. Natural, né? Mas como é que seria arrumar a casa? Ah, é instrução vida de vocês, né? Mas é complicado, mas é o que eu estou te falando, porque às vezes o cara que está lá no, né, num lugar onde não tem informação, ele fala, pô, eu gosto de fazer assim, entendeu? E ele é um cara casca grossa, e do jeito que ele faz, às vezes funciona. Tá Então é funcionando. difícil, é muito difícil isso, entendeu? É bem complicado, entendeu? A informação chega, e é como eu te falei, eu vejo pessoas dando aulas, melhorou muito a qualidade do ensino do jiu-jitsu. Isso é uma coisa que eu tenho visto, eu tenho os meus professores aqui, às vezes eu visito algumas academias, eu sento um pouquinho, fico olhando, e eu vejo como melhorou a maneira como as pessoas falam, como tratam os alunos. Porque o aluno, quando chega na academia, ele quer ser bem tratado, ele Sim, quer sim, ter uma sim. informação, né, boa, ele quer gostar de estar ali, ele quer dar risada, ele quer fazer exercício. Esse aqui é o conjunto. Não adianta você ser só bom professor e ter uma academia velha, um cheiro ruim, que nunca se limpa, entendeu? Não adianta o Rolha estar dando aula num lugar legal, mas a academia tá com vazamento, tá tudo pingando, então as pessoas não vão. Isso não É um serve mais, né? Isso não serve mais. conjunto. Hoje, infelizmente, realmente, melhor dizendo, é um conjunto da ópera. A gente tem que ter boa informação, a gente tem uma boa academia, a gente tem um tatame limpo, a gente tem um banheiro limpo. Eu costumo dizer que o banheiro é o cartão de visita de toda a academia. Se você entra numa academia que o banheiro está todo sujo, você fala, caramba, você até se assusta, né? Eu vejo muito isso quando eu entro nessa academia. A primeira coisa que eu vejo é o banheiro, ver se o banheiro está arrumado. É engraçado. Não é só o tatame. Então, é um conjunto, Claro. né? É. Agora, mestre, uma coisa que eu tenho curiosidade é aquele período que vocês foram para o Japão com o Rickson, do Japan Open, que até fizeram o documentário lá que é maravilhoso, o Choke. Até antes de perguntar, é o seguinte: eu acho que vocês, o grande feito de vocês não foi só no jiu-jitsu, foi da forma como vocês colocaram o produto. Porque lá em 94, acho que foi, né? Vocês já, pô, pensaram num documentário, os caras aí junto filmando. E aquele negócio lá de chegar antes, pô, aquele produto lá naquela época, cara, isso é uma coisa atualíssima, né? Me conta como é que foi esse período aí. Pois isso foi uma época muito boa, cara. Essas lutas do Rickson nessa época, quando eu ia acompanhando ele. Na verdade, o Rickson surgiu a ideia de lutar no Japão e ele me ligou e falou: pô, você pode ir comigo para me ajudar? O Royce estava indo fazer um evento, estava indo sendo chamado para lutar no UFC e
estava meio engatilhado no UFC, então o Rickson falou, pô, você pode ir comigo? Eu falei, lógico, eu vou com você. E quando ele falou, pô, vamos ficar lá quase 2 meses, eu falei, caramba, eu falei isso em casa, a patroa quase que me bateu, né? E aí, e a gente ficou realmente, e naquela época não tinha muito como ligar, eu ligava era uma vez por semana, porque era muito caro. Não era como hoje, você pega o telefone e fala com todo mundo. E a gente tinha uma dificuldade de falar, a gente ficou numa casinha. Primeiro, a gente não ficou em Tóquio, a gente foi para uma cidade bem pequena e o camping dele foi numa cidade bem pequena que a gente fez. Era eu, ele, o filho dele, né, a mulher e mais 2 garotos que foram com a gente para ser sparring, para ajudar a treinar. E era uma casa de uns 4 quartos, 3, 4 quartos, que para Japão é uma coisa monstra, porque todo mundo mora em umas casinhas muito pequenininhas. E era um negócio meio que na montanha, parece. Pelo menos a impressão que dá, né? Não, era isso aí. A gente, para comer, a gente tinha que fazer a comida em casa, a gente comprava as coisas que fazia em casa. A gente saía uma vez ou outra para comer num restaurante, que era que abria, na, que era um aksoba que a gente comia, que a gente ia comer lá uma sopa, sei lá. Mas era uma coisa fantástica, uma coisa muito boa. E essa ideia de chegar 2 meses antes, isso é muito do Rickson, né? Cada lutador tem o seu jeito. E o Rickson queria chegar antes, porque ele gostava de se adaptar, ele gostava de, entendeu? Sentir o ar, sentir aquela atmosfera, tudo a favor dele, né? Ele tinha muito essa coisa. Então, a gente ia com ele acompanhando, meio que era um pouco cansativo, depois, no final, quando chegava perto dali, chegando perto da luta, você já não aguentava mais. Mas a gente fazia, na verdade, era de manhã ele fazia um treino. É, pra você entender, a gente saía às vezes para dar uma caminhada de 1 hora, 2 horas, aí voltava, fazia um lanche, e descansava um pouco, e daí a gente fazia um treino de jiu-jitsu. Quase todos os dias a gente fazia treino de jiu-jitsu, que era durante 1 hora e meia, 2 horas. Às vezes, uma parte de manhã a gente fazia uma parte técnica, e na parte da tarde era só treino, só o randori, né? Era de 5 em 5 minutos, ele trocava um par, né? Fazia comigo, fazia com outro rapaz que era mais pesado, o outro também. Então, a gente fazia uma troca-troca. E o Rix fazia. E era aquilo. A gente, depois que acabava o treino, a gente tomava um banho, ia assistir vídeo, videocassete. A gente assistia todos os filmes que jogava tinha. Jogava carta locadora. Lá, que tá no documentário. Tinha uma locadorazinha perto. A gente viu todos os filmes quase da locadora, porque não tinha o que fazer. A gente assistia televisão no Japão, a gente não entende, entendeu? Era complicado. Era uma coisa completamente diferente do que se viu, realmente. Isso era... Tem boas memórias disso, foi bem legal. Agora, esse produto que vocês fizeram e entregaram, você não tem ideia como isso deixou o público feliz, cara. Porque isso aí, pro público que adora luta, que gostava de acompanhar, isso era, foi melhor do que aquele filme do Tom Cruise lá, O Último Samurai, cara. É o que você falou, é verdade. Foi um pontapé inicial para uma série de coisas que começaram, as pessoas começaram a fazer esse tipo de coisa, que era filmar, levar, guardar, entendeu? E ter um arquivo disso. Isso aí realmente foi uma ideia à frente no tempo, pode ser. Você não tem ideia de quantas pessoas ficaram doentes, cara, tentando entrar naquelas águas geladas e falar, eu tô com frio. Não, eu não gostava, eu sou friorento pra caramba. O Rickson, toda vez, o Rickson fala, não, eu tenho que entrar. Eu falei, Rickson, tu vai se resfriar. Ele, não, meu irmão, eu tenho que entrar, porque se eu entrar, eu vou limpar minha alma. Eu falar, meu Deus do céu, cara. Aí eu tinha que entrar também, mas eu ficar que nem um congelado, eu falar, não quero isso, não. E me fala uma coisa, o Japão, pô, tem esse negócio do respeito, né, e da arte marcial, pô, os caras, eles realmente dão um peso diferente, né, pro artista marcial. Como é que vocês foram tratados lá nessa época lá? O Japão é fantástico, por uma grande coisa do seguinte, o lutador, ele ganhando ou perdendo, ele é enaltecido. Maravilha. Então isso é uma coisa maravilhosa, ele não quer ver você ser o campeão ou o perdedor. Ele quer ver você a pessoa, o que você faz para o esporte. Então, eles enaltecem muito isso. Eles aplaudem quem ganha e eles aplaudem quem perde. É uma outra cultura, né, cara? É legal, muito legal isso. É muito legal. E, Roller, vocês tiveram alguma oportunidade de conhecer lá a Kodokan? Ou alguma eu escola? Tive na Kodokan, tive. A gente foi tantas vezes ao Japão que não tinha como não ir. A Kodokan era um prédio com vários andares. E um andar era treino, o outro era técnico, o outro era de pessoas mais velhas, e assim vai. Um era diretoria, bem legal também, uma estrutura maravilhosa. É, pode dizer, a maior escola de judô do mundo, né? É no Japão, em Tóquio.
Você acha que o jiu-jitsu, ele um dia vai ter um grande centro desse? Um dia que o jiu-jitsu tiver, assim, vai ser uma seleção brasileira ou seleção americana e tal? A gente já tem, né? Eu acho. Porque a gente tem algumas academias, não só a Academia Gracie, mas tem outras academias que eram alunos nossos, que eram alunos de alunos nossos, que abriram a academia. E eles têm os centros, como se fosse um centro de treinamento, né? Então, são coisas maravilhosas. Para mim, uma das melhores academias do mundo é a dos Valentes, em Miami. Claro. A academia, eles acabaram de fazer uma academia tem 2 anos, eu acho. Uma coisa impressionante. Então, era como era a nossa academia na Rio Branco, né? Na Rio Branco 151, no 17º, 18º, 16º, 17º, 18º andar. Eram 3 andares. Era uma coisa fantástica. A gente, para ter uma ideia, o meu pai chegava na academia, ele passava o dedo em cima do tatame e pergunta: quem é que limpou a academia hoje? Aí o pessoal ficava assim: então, limpa de novo. O velho era metódico de um jeito que você não era dava até nervoso, entendeu? Os kimonos tinham que estar dobrados e nas prateleiras, nos tamanhos de cada um. O cara, quando chegava na academia para se matricular a primeira vez, ele preenchia uma ficha, né, dizendo até o que ele comeu no dia anterior, se ele fumava, se ele bebia, enfim. Era feito um questionário. E ele recebia, para a primeira aula dele, ele recebia uma cesta que era com um kimono, um sabonete, uma sandália, uma toalha, né? E a chave do armário dele. Ele ia lá, fazia a aula dele, tomava o banho dele. Quando terminava, ele deixava tudo lá e ia embora. E quando ele voltava da outra vez, tinha outro kimono novo, outra toalha, é tudo novinho de novo. Então, para você gerenciar uma academia dessa, era uma coisa gigantesca. A gente não tinha, na época, eu me lembro que eu cheguei a estar lá ajudando, bem pequeno, a gente não tinha 50 kimonos. A gente tinha para mais de 5 mil kimonos. Loucura, Né? né? E tinha um cara que vinha buscar os kimonos na terça-feira, uma Kombi, levava para Teresópolis, aonde lavavam os kimonos. Tinham duas máquinas do tamanho de um Fusca, que lavava, 3 máquinas do tamanho de um Fusca que lavavam os kimonos, que não lavavam o kimono, eram máquinas industriais, lavavam 30 kimonos de uma vez, e depois os kimonos eram pendurados. Os kimonos que tinham que ser recosturados ou reconsertados, eles eram levados para o pessoal refazer. A gente tinha uma reserva de, sei lá, 500 kimonos novos, se precisasse para repor algum. Então era uma estrutura, né? É o que eu te falei, o cara vinha na terça-feira e vinha na sexta de novo. Era uma coisa, Loucura. ele trazia os limpos e levava de novo os sujos. E era uma coisa. Tinha gente trabalhando o tempo inteiro, era uma coisa gigantesca. E o velho ele fez a academia funcionar. E hoje, para ter esse sistema, é mais difícil. A gente tem uma academia no Rio, que é o Muay Thai, que é a remanescente da antiga Gracie Muay Thai, mas nem chega nem perto do que foi. O que é Sim. mais perto é a dos Valentes, em Miami. Você já esteve lá visitando? Eu tive na antiga dele. E na nova eu não fui ainda. Se Eu você tiver vou lá, vou em oportunidade breve eu vou de lá. visitar, não, é Tranquilo. completamente diferente da que eles tinham. É uma coisa Ah, impressionante. eu vejo, né? Pô, Eles tinham um museu também, bem parecido com o que o meu pai tinha lá. Só que o meu pai tinha o que ele tinha, e o Carlos, há 50 anos atrás, né, cara? 50 É uma anos época que você fala: pô, como é que vocês andam lá no Brasil? É de cavalo? Tem carro lá? Não, entendeu? Como é que. Não, e o velho nessa época já estava à frente no tempo. Então, para fazer o que ele fez há 50 anos atrás, era uma coisa realmente monumental. Era uma coisa que estava no sangue. Ele gostava tanto, tanto do jiu-jitsu, que ele queria atender bem o consumidor. Então, fazia dele o cara que era o primeiro a chegar e o último a sair. Ele estava sempre preocupado em arrumar, sempre preocupado em dar um sorriso. Porque você imagina, você recém entra numa academia de luta, da maneira como você é recebido, você volta ou você não volta nunca mais. Se o cara chegar para você e falar: o que você quer aqui? Você já fala: caramba, cara, acho que eu estou no lugar errado. Você fala: não, eu acho que eu vim aqui, o meu amigo acho que treina aí. Você nunca mais volta. Mas se você for recebido com um sorriso, o cara te apresentar a academia, te mostrar os planos, né? Fazer você se inteirar com a academia. Outra coisa, você, quando vai fazer a tua primeira aula, não te dá um kimono e manda você ir trocar de roupa. Tem que ter alguém te assistindo. O cara, às vezes, sai
do vestiário com o kimono todo torto. Claro. Não é, ele não faz isso de propósito, ele não sabe. Então, quando ele tem um conforto de alguém ajudando a ele, ele sai do vestiário arrumado e não passar um vexame ou ficar feio na frente dos outros atletas, isso é um conforto para o aluno. E é exatamente isso. A gente é contra o bullying. E se você não parar para pensar, o meu pai pensava nisso o tempo inteiro. Sim. Ele não queria deixar o aluno desconfortável, não queria deixar o aluno se sentindo mal. Eu não sei se talvez com isso fez com que ele tivesse essa visão empresarial, que ele nem pensava muito nisso, mas era o conforto. Né? Nós estamos aqui para dar ao aluno autoconfiança e não tirar a confiança dele. Eu sei que o Pedro Valente, até que entrevistei aqui, falou muito das questões filosóficas que o mestre passava sem ter lido nenhum livro de filosofia. Né? Então, era um cara autodidata mesmo, né? um iluminado, né? Como a gente disse. É fato. Agora, mestre, uma coisa que me deixou assim, muito feliz em ver uma vez foi uma entrevista que você deu para um canal americano, acho que é o programa Rolling Up, alguma coisa assim, e ele te entrevistou fazendo suco e tudo mais. Pô, tinha uma alegria tão grande no teu olhar fazendo aquele suco, tomando. Eu falei, cara, eu também quero viver isso. E isso é uma coisa de louco. Você passou ali um negócio tão bonito. Eu falei assim, cara, eu também quero ser saudável assim. Fala um pouco desse negócio, assim, não só da dieta, desse dia a dia de vocês, mas como isso deixa vocês felizes? Porque isso está claro, né? É o que acontece é o seguinte, rapaz, meu pai é que fala. Você é o que você come. Né? Se você botar, é o que nem o teu carro, se você, o teu carro é gasolina, você vai botar azeite, ele não vai andar. Não é? E é a mesma coisa, entendeu? O meu pai gostava muito. Eu tenho uma passagem que eu vi o meu tio, ele já estava bem velhinho. Ele morava ainda em Ipanema. Eu fui visitá-lo ali e tal, fui na casa. Quando eu cheguei, ele estava preparando a refeição dele. Ele estava preparando. Eu, 2 horas depois, eu estava indo embora, ele não tinha acabado de comer ainda. Mas o processo de fazer a comida dele, era uma coisa que ele tinha uma coisa. Ele lavava todas as laranjas, secava as laranjas, descascava uma por uma, chupava uma de cada vez. Aí tinha um queijo branco que ele comia com tâmara, umas torradas, uma coisa assim, mas muito devagar, mastigava várias vezes. Aí eu falava, porra, que paciência. Eu mesmo, um garoto, eu olhei aquilo e falei, cara, que é isso? Demais, né? Mas depois você vem entender que quanto mais você mastiga, você cria uma digestão inicial na sua boca. E ela vai para o estômago muito mais leve, em vez de você engolir tudo meio que sem mastigar. Entendeu? E a mesma coisa é o suco. Você ter prazer de fazer, você está botando um combustível dentro de você que você tem prazer de fazer. Toda noite aqui eu faço um açaí para mim. Mas eu não compro, não, eu faço meu açaí. Eu tenho um negócio do açaí, lógico que vem as polpas do açaí, mas eu faço um suco de melancia. Até hoje espremendo, não faço na centrífuga. Eu posso fazer na centrífuga também, que não tem nada demais, mas eu faço num espremedor, né, No tecido. E aí faço um pouco do suco, eu pego a polpa do açaí, boto no liquidificador, boto a melancia, o suco da melancia só, aí boto umas tâmaras. Às vezes, se eu estiver achando que eu preciso de um pouco mais de energia, eu boto um powder, um proteína powder. Não, fica uma coisa, toda noite eu como isso. É o que eu gosto. Às vezes faço um sanduíche de queijo branco, entendeu? Com integral, o que for. E tem umas combinações que parece que não funciona, né? E eu depois, mas já faz tempo, já tomo também. O suco de melancia com queijo, pô. Se você Não. fala, pô, isso não combina, né, cara? Não, não. Por exemplo. Suco de melancia. O melancia você faz um suco. O queijo você come com as torradas e com mel. Meu irmão, não tem coisa. Pô, dá até água na boca, só de pensar. É bom, cara. Não, é bom, bicho. Muito. Mas e se você falar, olha, mistura esses dois, o cara não vai botar muita fé, não. No Porque sabor, né? a gente tem tanta chuva, a gente vive num país tropical e tem fruta para tudo que é lado, né? Então tem umas combinações que você não escuta mais. Bom, a laranja lima, que é uma das melhores que a gente tem, é a laranja lima com mamão. Eu gosto. É uma delícia, não precisa botar mel, não precisa botar nada. A gente tem laranja lima com caqui.
Você faz o suco da laranja lima e mistura com caqui. A laranja lima com fruta de conde. A gente tem água de coco com banana. Pô, tem, aí vai. Tem figo com água de coco. Se você quiser engrossar um pouquinho, você bota uma colher de requeijão. Requeijão. E aí vai, entendeu? Goiaba com suco de laranja ou goiaba com água de coco, tâmara e um requeijão. Isso vem pelo meu tio, né? Que meu tio que criou essa nossa alimentação e fazia as combinações. Então era uma coisa de... Pô, e tudo muito gostoso. Você comia, tu falava, cara, que bom, isso é muito gostoso. É uma coisa que você fala, eu não gosto disso. Não isso, é giló. Isso que me chamou muita atenção é a felicidade estampada no rosto. Eu falei, pô, esse negócio... isso realmente é transformador. Para mim foi. Agora, e na luta? Tem coisa melhor do que você botar combustível bom dentro do teu corpo? Claro. Desculpa. Hoje... Não, não. Pô, pelo amor de Deus. E hoje em dia só faz... É coisa errada quem quer, né? Porque a informação está aí, né? Agora, ô mestre, e na luta? Na semana ou no dia da luta, o que, que tem que comer um cara que faz a dieta de vocês? Cara, a gente come a mesma coisa que a gente come a vida inteira. Eu não mudo. Não muda nada. Eu não mudo nada. Não tem... Não tem nada diferente. Não. Eu digo o seguinte, eu como no Rio, por exemplo, eu fazia de manhã mamão com laranja lima. Aqui eu não tenho laranja lima. Eu fazia mamão com... Aqui eu faço mamão com água de coco. A mamão com a laranja lima, se você não está acostumado e você toma um litro, você pode ficar desarranjado. Então não é uma coisa que recomenda para o cara que nunca fez. Vou tomar um dia antes do campeonato que o Royler toma, eu vou ter energia. Não vai. Não é isso. Tem que se adaptar. Tem que se acostumar com esse tipo de alimentação. Porque fruta é fruta. Entendeu? Tem pessoas que assimilam bem, tem outras pessoas que não, e tem que ir devagar, entendeu? É, banana, tudo isso, essa mistura que a gente faz de uma fruta com a outra, né, isso tudo já foi experimentado. E é gostoso, é saudável, é, mas você tem que ter um tempo. No dia da competição eu faço igualzinho. Eu vou tomar o meu suco de mamão com laranja lima, se passar muito tempo eu não puder comer nada, eu vou tomar um outro suco mais perto e assim vai. Entendeu? Um dia antes eu como a massa, que é o que eu gosto. Nada fora do normal. Maravilha, maravilha. Ô, mestre, vou voltar um pouquinho para o jiu-jitsu agora. Vou fazer uma pergunta que eu gostaria muito dessa tua opinião. Hoje em dia tem diversas, né, diversas lutas de grappling entraram no cenário. Depois que o mundo conheceu o jiu-jitsu, todo mundo ficou sabendo também do sambo. Os wrestling apareceram, os greco-romanos, os próprios lutadores de luta livre que tinha no Brasil. Bom, grappling em geral. O que, que o jiu-jitsu tem de diferencial, segundo o seu ponto de vista, dos demais, né? Eu acho o seguinte, o jiu-jitsu, diferente das outras lutas, mais perto de todas as lutas que são corpo a corpo, né? Ela tem uma grande vantagem que ela tem mais finalização do que todas elas. Então, isso ajuda muito. A gente, qualquer movimentação, você está atravessado, você está montado, você está nas costas do teu adversário, você está na guarda dele, né? Então, você te facilita, você tem muita finalização. Diferente de um wrestler, que a ideia da luta é diferente, a regra é diferente, é encostar as costas do adversário no chão. O judô é derrubar o adversário, que é quando você cria o ippon, né? E sem falar das lutas de traumatismo, a gente tá falando de corpo a corpo. O sambo tem muita torção, tem muita coisa parecida com o jiu-jitsu, mas é uma parte bem de chave de pé, joelho, chave de braço, eles têm bastante, mas eles não têm a finesse como tem o jiu-jitsu. Então eu acho que o jiu-jitsu, a grande diferença do jiu-jitsu é exatamente estar um pouco mais na frente ou na frente com relação às finalizações. Isso ajuda muito a gente. E com relação à guarda, né, que a gente desenvolveu muito bem ao longo dessas décadas todas, tem alguma outra arte dessa de grappling que se assemelha um pouco? Tem uma guarda parecida? Ou eles têm realmente pouco de trabalho de guarda? Eu acho que o sambo tem hoje. Eu acho que o judô tem alguma coisa bem perto também. A gente vê filmes antigos, na época de preto e branco, e já fazia algumas coisas com o pé no ombro,
como o jiu-jitsu faz, que é o jiu-jitsu antigo, tradicional também, né? Nada disso é novo, isso já existia, as pessoas estão voltando no tempo, né? Não é uma coisa que você fala, pô, eu vejo as pessoas botam nome nas posições, mas a posição já existe desde 1920, já se treinava, já se fazia isso. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Eu acho que o judô já vem com bastante parte de chão também, que foi, muita coisa que veio enrolado com o jiu-jitsu, né? O sambô, o wrestler, né? Mas, mais uma vez, o jiu-jitsu leva vantagem, porque tem mais opções. E a nossa, quando a gente vai para uma luta de chão, uma luta de combate de chão, se a gente for ver quem ganha um do outro, no judô, por exemplo, você, se você finalizar, você ganha. Se você imobilizar, você ganha. No jiu-jitsu, se você imobilizar o teu adversário, você não ganha nada. A luta continua. Sim. Então, daí a importância maior de se finalizar. E se dá mais importância, talvez por causa disso, se dê mais importância à finalização. Eu não estou falando que o judô é pior nesse sentido, não. Nada disso. Eu só estou querendo fazer uma comparação. Sim, entendeu? Sim. A gente não perde tempo em ter que imobilizar o adversário. Não existe essa imobilização. Então, a gente não tem porquê, né? Antigamente, ou não muito antigamente, tinha uma metodologia. Passa a guarda, pega uma posição mais avançada e tenta-se uma finalização a partir daquele avanço. Eu acredito que as guardas ficaram tão difíceis de ser passadas que o pessoal falou, pô, tem um tornozelo, tem um pé e tem um joelho por aqui. Por que eu vou passar essa guarda se eu já posso pegar o cara aqui? E nós estamos numa era que esse negócio está uma coisa de louco, né? Está terrível. O cara que não sabe se defender ou lutar com um lutador que é muito agressivo de joelho, tornozelo, o cara está perdido, né? Qual a reflexão você faria sobre isso? Eu acho que isso, chave de pé sempre existiu. Eu sempre fui muito fã de chave de pé desde a minha época que era competidor. E muita coisa eu não podia fazer porque a regra falava, ó, não pode isso, não pode aquilo. Isso é uma outra coisa que está se discutindo muito hoje. Por que que isso está sendo bloqueado para a faixa preta? O chave de calcanhar devia valer, chave de joelho devia valer, entendeu? São caras faixa pretas. Se pegou, bate. Se não der para bater, grita. Então, você tem que saber, pelo menos não deixar chegar na posição. E quando você chegar na posição, sabe que tem que bater. Você não vai deixar estourar o teu joelho. Existe uma progressão muito grande disso hoje, porque o pessoal começou a treinar sem kimono e fala, não, o sem kimono é que tem. Não, mas isso tem no de kimono também. Claro. E eu sou a favor de liberar para todos eles. Eu acho que o certo era liberar. É lógico que você pega um cara faixa branca, faixa azul, um faixa roxa na academia que ainda não está muito maduro, começar a treinar isso com eles... vai acabar machucando, porque ele não sabe o limite. Então, eu até concordo que tem que se haver um limite. Mas eu acho que o cara que é faixa marrom e preta, que já está no final de carreira, ele tem que poder valer isso. E eu acho que isso ia dar um estímulo muito grande e ia melhorar muito as competições. Porque, como você falou, os caras melhoraram muito a parte de guarda, de defesa, mas eu não posso sentar com a chave de joelho porque torce o joelho e não vale. E aí o cara fica limitado. Quer dizer, mas poder segurar na manga, eu posso ficar segurando o tempo todo na manga com os dois pés no antebraço do meu adversário. Então, são coisas que, né, a regra, aos poucos, ela vai mudando, ela vai melhorando. Eu acho que essa aqui é a tendência e é o que nós esperamos também. Né? Eu posso me dizer aqui, às vezes eu me pego falando isso e vou falar de novo. Eu não sou fã do birimbolo, eu não sou fã do 50-50, mas é uma posição... que ela ajuda muita gente em campeonato. Ela favorece muitos atletas. E eu não vou dizer que a posição é ruim, não, a posição é muito boa. Porque você vê os garotos aí da minha categoria, de uma categoria acima, uma categoria abaixo, que são as categorias mais leves, fazendo isso com uma desenvoltura muito grande. Eles são muito habilidosos com isso. E eles ganham o campeonato com isso. Mas a gente não pode fazer disso uma coisa que só possa valer isso e que a gente tenha que dar atenção para isso. A luta tem que se desenvolver mais. Ela não pode ficar parada ali porque é uma posição que eu ganho o campeonato. Né? Eu acho que a confederação, a Federação de Jiu-Jitsu, ela já vem trabalhando com essa ideia de começar a fazer a coisa ficar mais veloz e ter um outro raciocínio. Né, cara? Eu acho que com essa chave de calcanhar, joelho, isso aí melhora um pouco. O cara não consegue ficar se travando muito nessas posições. Vai abrir um pouco, vai dar uma luz no fim do túnel. Esse final de semana passado teve um campeonato de BJJ Bet e não tinha vantagem. E até um pessoal
lá no depoimento pós-luta, falou, pô, esse negócio de não ter vantagem já deu uma clareada no negócio, ficou mais agressivo. E pelo que eu estou vendo, há uma tendência de mudar essas coisas todas, né? Não só as chaves, mas como esse negócio da vantagem, né? É, eu não sei até que ponto eles estão trabalhando da vantagem, mas eu vou te falar que seria uma coisa boa. No meu tempo, quando eu comecei a competir, não tinha vantagem, era só ponto. Nunca ter, começou a ter vantagem depois, porque se acharam a necessidade de que, às vezes, o cara quase passou. Quem é que ganha, então? Quem quase passou ou quem quase finalizou? São duas vantagens. Então, eu acho que a vantagem da finalização é uma vantagem muito mais, né, forte. Mas tem gente que não vê isso. Acho que o cara quase que passou e ia ganhar a luta. Quer dizer, é difícil. Isso é uma coisa que é uma conversa para muito tempo, né? E quem está resolvendo isso é a confederação. Eles vêm trabalhando com isso. Como eu te falei, até me ligaram no outro dia e perguntaram o que você acha disso. Eu falei, cara, eu acho que tem que valer. A faixa marrom e preta tem que valer para tudo. O joelho, o calcanhar. Eu acho que isso é uma coisa que é do cara faixa preta. Ele tem que saber se defender. Ele tem que saber pegar isso também. Então, claro. Acho que estão querendo aprovar. Vamos ver. E tem que saber preservar o seu corpo. Se o cara pegou, pô, qual o problema? Bate? Exatamente, bate. Exatamente. É. Ou bate ou grita. O pessoal sempre quer saber, né? Existe alguma coisa a ser feita aí? Tem alguma luta que ficou aquele sonho ainda? Pô, tem um rematch aí? Ou um cara que nunca lutou? Como é que tá a tua cabeça com relação a isso? Rapaz, eu sempre gostei muito de competir. Eu gosto muito de competir. Até hoje eu treino, me mantenho em forma. Mas a minha vida tomou um outro rumo, né? Eu acho que cada um toma um rumo diferente na vida. E a minha preocupação hoje não é ser campeão mais. Eu acho que tudo que eu já fiz pelo esporte, que eu venho fazendo hoje, são coisas que me deixam à vontade para falar isso, né? Eu vejo os garotos da minha categoria, às vezes, falam, como é que seria você com esse cara aí da tua categoria? Eu falo, cara, são épocas diferentes. Se você botar o Royler na época que ele era o campeão mundial, com o campeão mundial, eu acho que o Royler ia ganhar. Mas eu não posso falar o mesmo hoje, porque o Royler hoje está bem mais velho. A gente não pode fazer esse tipo de comparação. E às vezes as pessoas falam, pô, mas você não gostaria de lutar com quem? O que que seria bom para você? Eu falo, olha, para mim seria bom viver a minha vida e fazer o que eu faço. Maravilha, né? Porque estar feliz em estar no tatame 3 vezes por semana dando meu treino, às vezes 4 vezes por semana dando, olhando, vendo, entendeu? Comendo Pegando uma minha onda, elastia. pegando meu surf, dando as minhas corridas, fazendo o que eu gosto. Eu não estou preocupado em estar competindo. E o mais importante, eu não quero ser campeão mundial de novo. Isso é Legal. Uma coisa que eu tenho bem limpa na minha cabeça. E isso faz eu pensar dessa forma. Entendeu? Fala, pô, mas você não queria competir? Eu falo, não, eu não quero. Eu não tenho vontade de competir hoje. Eu, para competir, eu tenho que mudar o meu estilo de vida. Eu tenho trabalho. Uma coisa é você perguntar para uma pessoa que não está fazendo nada, é falar, pô, você quer competir? Então vai treinar para competir. E a outra é uma pessoa que eu tenho trabalho, eu tenho meus afazeres. Eu, para parar o que eu estou fazendo para treinar para um evento, é uma coisa que não é simples. Eu tenho aí, preciso aí de uns 2 meses, pelo menos, apesar de eu estar treinando, eu preciso de uns 2 meses. E 2 meses, para mim, é tempo e dinheiro. Porque eu tenho outras coisas. Eu vou ter que parar o que eu estava fazendo para fazer. Claro. Entendeu? Vontade de competir é muito bom, cara. É uma época muito gostosa. Eu adoro ir ver as competições. Eu torço, vejo os garotos competindo. Até as pessoas hoje que estão voltando. A gente tem muita rapaziada mais velha que está voltando a competir. Que eu acho isso legal, interessante. Mas cada um dentro da sua medida, dentro do seu sapato, né? Claro. Não que eu não goste, eu gosto. Mas eu tenho que ver isso como um projeto. Se um dia fosse ter alguma coisa, né, que já não se fala mais nisso. O Roller já está ficando velho para isso, para estar falando disso. Mas é uma coisa que tem que ter um retorno financeiro. Claro. E aí não se chega um denominador, entendeu? Por quê? Porque eu tenho trabalho. É diferente você falar com um cara que não está fazendo nada. Então, a minha vontade hoje em competir, para ser honesto, é nenhuma. Eu vou competir com meus alunos lá na academia, que eu dou meu rola, eles me amassam, eu amasso eles, e assim vai. Eu já tive muitas vezes, rapaz, as pessoas falarem para mim, isso não foi uma vez, não, foram muitas vezes, as pessoas virarem para mim e falar, olha, vou te botar nesse evento aí.
isso há 20 anos atrás, 30 anos atrás, eu falar, eu vou ganhar alguma coisa? Não, eu vou te dar 6 camisas e 6 calções. Eu já tive isso no começo da minha carreira. Hoje não dá para escutar mais isso, né? Não, dá. Não, todo mundo... Não, esse evento vai ser maravilhoso. Você vai gostar muito desse evento. Ele vai te dar uma visão muito grande. Eu falo, eu não estou atrás dessa visão mais. Então, essa é a dificuldade de eu querer competir hoje. Eu não estou preocupado com isso. Eu deixo isso para a rapaziada nova. Tem muita gente talentosa aí e muito melhor do que eu para poder competir e fazer o mesmo serviço. Maravilha, mestre. Muito obrigado aí pelo tempo. Agora, antes de a gente terminar, eu queria fazer 2 perguntinhas simples, fora do jiu-jitsu. É só para... Uma é para me agradar e uma eu queria saber a curiosidade sua. Eu sei que você surfa. Qual que é o teu ídolo no surf? Cara, eu tenho dois caras que são dois caras muito importantes, eu acho que não só para mim, mas no mundo do surf todo, que é o Kelly Slater, né? E o Andy Iron, que era o havaiano que morreu, que faleceu, que eu gostava muito dele também. E são dois caras muito bons, cara, de surf, que eu gostava muito de ver competindo e surfando, muito legal. Mas, rapaz, a gente tem muitos talentos do Brasil, né, cara? A gente tem hoje um cara que eu gosto muito de ver é o Felipe Toledo. Voador, né? Incrível, voador. Cara. Isso. É impressionante. O moleque parece estar voando o tempo inteiro. Te deixa até triste. Você fala, pô, eu não sei surfar. Parece videogame, né, cara? Os caras são loucos. Impressionante. Agora, mestre, um negócio que eu gosto é música. Você gosta de música, de banda, de rock? Eu gosto. Eu não gosto de heavy metal. Banda pesada eu não gosto. Também não gosto, não. Eu gosto muito. Fala uma banda aí. Eu gosto do U2, eu gosto do Rolling Stones. São coisas mais, bandas mais tradicionais, né? Eu gosto muito. Qual que é um show que faz o Royal Day ver aí nos Estados Unidos? Porque aí tem show todo dia, né? Cara, eu já vi nos dois aqui. Eu vi do U2 e vi do Rolling Stones. Muito legal. Os caras são fantásticos. Eu gosto muito do rock, né? Esse rock antigo também e tal. Uma vez eu vi que o Eric Clapton foi no backstage falar com o Royce. Quando eu vi isso, eu falei, pô... Agora o jiu-jitsu está gigante mesmo. O Eric Clapton foi lá tietar o Royce. O Royce faz de quando ia também ver, também gosta de ver. É isso mesmo. Se o Bonovox passar perto da tua academia, ele vai querer entrar e apertar tua mão, hein? Pô, seria muito prazer, meu irmão. Esse cara, eu sou fã dele, ele é fantástico, realmente muito bom. Legal. Pô, mestre, muito obrigado mesmo pelo teu tempo, pela tua disposição a falar para o nosso canal. O negócio vai para todo mundo aí, espero que o pessoal goste. E é isso aí. Muito obrigado. Com certeza, vamos assistir. E quem não assistir, a gente vai estrangular depois. Um grande abraço, meu irmão. Saúde para todos aí. E que essa pandemia passe logo para a gente estar todo mundo junto de novo. Vamos treinar jiu-jitsu. Valeu, fica com Deus aí. Um abraço aí.